E aí? E aí, o que, que a gente fala dessas coisas aqui? Alienígena! Nossa! Eu imaginava irmão, que você inspirava tanta gente. Não, olha aí, cara. Ô, cara, porra, que massa poder ver isso. Obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Nossa, cara. Sua camisa, hein? Melhor pena. Pensa que a gente apoiou.